like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be real. Fala galera, mais um modelinho aqui da Olímpicos pra vocês. Já vou mostrar aqui o nome do modelo. E aqui está, pessoal, na etiqueta aqui da caixa é Olímpicos Index 3, na cor aqui preto com chumbo. Tá aqui o código barras, eu quase 41. Redes sociais aqui da Olímpicos e caixinha padrãozinha aqui dela. Ela veio certinho aqui, sem amassado e sem rasgos. Parte superior aqui da caixa. Vou tirar aqui o modelo para dar um visual do tênis aqui para vocês. E tá aqui, galera, modelinho aqui na parte lateral aqui para vocês. Já adianto, galera, que é um modelinho aqui com a forma ideal. Não precisa comprar nem um número a mais e nem um número a menos. Forma aqui ideal. Eu gostei bastante, tá aqui, não aperta e nem deixou folgado aqui meu pé. Ele tem um ajuste aqui muito bom. Parte lateral aqui para vocês. Modelinho aqui indicado para uso casual no dia a dia mesmo. Parte lateral aqui para vocês. Parte traseira aqui dele, alto lateral aqui do modelo, parte do bico do tênis, do cardaço aqui e também aqui a parte da língua, entressola e também a parte da sola. Uma sola aqui que não é boa, a Olímpicos aqui peca e continua pecando aqui nas suas solas por não trazer borracha. A borracha é muito melhor com o EVA que é presente aqui no tênis, como vocês podem ver aqui. O EVA ele é 100% aqui presente aqui na sola e ele é muito inferior em relação à borracha, tanto aqui em relação ao grip, tanto em relação à resistência e durabilidade aqui da sola. Então fica um ponto de atenção aqui pro tênis da sola sem EVA e na borracha. Isso pra mim é muito ruim e eu particularmente não gosto nada. Já aqui na parte a entressola é sim um tênis confortável, ele é bem confortável, tanto aqui na parte de trás quanto aqui na parte da frente, ele é bem confortávelzinho. Só que o amortecimento dele não é tão bom assim. Ele é confortável, mas falta amortecimento. Você sente que ele é uma entressola aqui macia, mas amortecimento ele não possui. É um tênis macio, mas amortecer mesmo, por exemplo, numa corrida, é necessário um amortecimento e um retorno de energia muito bom. Mas como ele aqui é para uso casual, uma entressola aqui macia já é o suficiente. Eu particularmente aqui gostei aqui do conforto dele que ele proporciona. Que a parte da boca do tênis, vou tirar aqui a palmilha para vocês poderem conferir. E aqui está, pessoal, a palmilha aqui na espessura de mediana para fina, vem na cor preta aqui. E aqui a língua com a etiquetinha padrão aqui da Olímpicos, com mais aqui informações sobre o modelo. E galera, esse foi o vídeo, um vídeo aqui bem objetivo para demonstrar esse modelinho aqui no pé. Então galera, até o próximo vídeo e até o próximo tênis. Tchau, tchau, pessoal.